Gonçalo Pinheiro, com o tema Mianmar, Retrato de um Povo. Esta exposição também está integrada no nosso 7º aniversário da Fundação Rui Cunha. Agora vamos convidar o nosso presidente, Dr. Rui Cunha, para fazer um discurso. Muito boa tarde a todos. Eu vou falar em português e... depois Bernice, eu passo ao Mandarin. I only can translate to Mandarin. Sim, senhor. Primeiro, eu tenho de agradecer a presença de tanta gente e eu creio que vem certamente para homenagear quem hoje expõe, e eu agradeço em nome da Fundação, eu agradeço de ter escolhido este sítio para mostrar alguns dos bons trabalhos feitos. E certamente nós todos vamos apreciar e ter a oportunidade de ficar com uma ideia do que é Mianmar. Mas para além da terra em si, aquilo que mais eu pessoalmente apreciei é exatamente este cuidado de apanhar as pessoas. As pessoas definem as terras e elas estão aqui retratadas muito nesta pequena sala, estão perfeitamente retratadas e dão uma ideia do que é aquela vingança. Eu não conheço ainda, mas fiquei com vontade de ir conhecer logo de seguida. Aí esqueci-me da tradução. 欢迎各位今天莅临光临怡基金会画廊。今次我们有展出的展品是以缅甸为主题，人民的肖像。我非常感激能够在光临怡基金会的画廊能够展示出这么非常好的作品。从这些作品中，我们可以看得出缅甸人民的他们的一些文化和人民的一些所有的一些细小的细节，我们都可以从这位艺术家的作品中体现出来。 É a presença das pessoas que estimula a Fundação a continuar um trabalho que nós começamos faz agora 7 anos. Estamos celebrando a semana do nosso 7º aniversário. Já estamos completando o 1000º evento ao longo de 7 anos, de várias naturezas, e... queremos um dia ver se chegamos aos 2000, aos 3000, porque é a forma que nós escolhemos de servir esta terra, de servir Macau e de servir as pessoas que aqui vivem e trabalham e querem fazer certamente desta terra algo muito especial dentro de um país que é grande, tem muitas das suas especificidades. E nós, que estamos aqui em Macau, todos devemos contribuir para vincar e trazer os valores de Macau para cima, porque é assim que se respeita a história e se define o futuro. 今次呢，其实是光乐怡基金会的7周年纪念。然后我们在这7年来已经几乎举行过几乎超过1000多个活动和展览。然后我们很希望在未来能够为澳门的文化做出更进一步的奉献，然后做出更多的展览和活动。在此也希望能够以光乐怡基金会画廊这个作为一个平台，为澳门的艺术家们能够提供很好的他们的一个展出的一个机会。 A Fundação tem as portas abertas para todos os que querem contribuir para Macau e dentro de um objetivo que já era de princípio, mas que agora vai entrar em plena execução, quer chegar à população de Macau. Por isso, não vai ser só nesta sala que nós vamos ter os eventos. Felizmente para nós e numa associação com o Instituto de Assuntos Municipais, nós vamos começar a ter eventos distribuídos por vários sítios de Macau. Será em Yauon, será na Taipa, será no Jardim das Flores, será no Jardim Lulunyok, que foi a primeira vez que fizemos em associação e fora da Fundação. Ontem, anteontem, tivemos lá um evento e agora vamos começar a trabalhar muito mais
com mais perto da população. Será um pouco como Maomé. Maomé não foi à montanha, mas a montanha foi ter com Maomé. E é o que nós vamos fazer, aproveitando a minha altura, que é uma espécie de montanha, vamos a toda a gente e queremos viver e participar com a população de Macau. 澳门基金会的大门其实为所有澳门的艺术家提供一个很好的平台，所以我们非常欢迎各个艺术家能够与我们一起合作，去举办更多有意义与文化相关的一些活动。然后我们基金会今次除了在我们本地的画廊做出展览之外呢，我们也有跟澳门民政署合作，也跟他们一起借用他们的一些场地来做更多的一些展览和活动，就比如像昨天。 昨天我们就有在卢连入的春草堂有举办一个八位艺术家的一个联展，所以在未来的一些活动上面，我们都会尽可能的去跟澳门政府进做更亲密的合作，然后给提供更好的场所给澳门的艺术家们。 E antes de fechar, não quero prolongar mais, quero deixar uma palavra à nossa pequena equipa. Somos muito poucos, mas fazemos muita coisa. E todo o mérito que a Fundação tem tido deve-se, e em especial, a esta equipa, às pessoas que a compõem e que no dia a dia se esforçam e se multiplicam para que os eventos possam ter sucesso. A eles se deve, é essencial. Eu lanço às vezes só as ideias, eles são as que se concretizam. O mérito pertence muito e em especial a este grupo de pessoas que tem dado a sua colaboração aqui à Fundação. 我再次非常感谢关乐仪基金会的团队们，因为没有他们的话，不可能有这些成功的展览和活动的出现。是他们通过他们的努力和成果，然后能够为大家提供到这些展览的活动，所以我再次非常感谢他们的付出。 É a promessa de continuar e por isso trabalharemos sempre no sentido de fazer um Macau mais e melhor, como é o nosso tema. Muito obrigado. Agora vamos convidar o artista Gonçalo Pinheiro para fazer o discurso. Bom, eu nestas coisas não sou muito de falar. Eu quero agradecer a todos a presença por estarem aqui a prestigiar, por terem vindo aqui ver o meu trabalho, a minha fotografia, o meu olhar sobre o mundo e em especial sobre a Ásia e sobre este país fantástico, com uma luz fantástica, com pessoas fantásticas, que é o Myanmar. Este não é um projeto inédito por si só, ainda em exposição é inédito, mas de facto ele já tinha sido publicado na imprensa. Algumas fotos são conhecidas, algumas são inéditas, mas a maioria de facto já era conhecida. Vamos lá ver uma coisa, eu não direi que isto seja um trabalho per si, porque eu não fui de propósito fazer este trabalho. Isto foi de facto uma viagem que eu fiz em família, E que aproveito sempre, e a minha mulher está aqui e pode comprovar isso, eu levo sempre o material atrás, portanto, e acabo sempre por fazer algum trabalho, por fazer algum acervo, algum arquivo para o futuro, para coisas que possam acontecer, para exposições, para livros. E, portanto, este é mais um trabalho, mais umas fotos, umas registros de fotografia de viagem, de documentalismo, fotojornalismo, quiçá, mas mais registro de fotografia de viagem. E é esta súmula, porque na verdade foram milhares de fotos as que eu tirei durante os 15 dias que eu tive no Myanmar. E portanto depois fui começando a ter este projeto em mente de fazer uma exposição. E fui reduzindo o número, passei para 100, passei para 50, passei e acabei por escolher 30 que estão nestas paredes.
e 50 que estão no catálogo que vocês podem levar convosco para casa como recordação. Espero que gostem destas imagens, isto é o meu olhar, é a minha forma de ver as coisas e gosto muito de fotografar pessoas, gosto muito de fotografar também paisagem. Obrigado a todos por vir, por terem vindo e um agradecimento muito grande à Fundação Rui Cunha por ter acreditado no meu trabalho e acima de tudo acreditado no meu trabalho numa data bonita que é o aniversário dos 7 anos, portanto, da Fundação. Muito obrigado.非常感谢大家今次过来参加本人这次的展览摄影展览，然后呢这次的很多我们做我的作品中的很多的影像其实大家都不是很陌生，很多都已经见过了，然后这次我的作品不是为了工作而去缅甸，而是一次家庭旅行，在这短短的15天之内呢，我在缅甸做了此次作品的一些采风，希望大家喜欢今次我的作品。在此呢，也非常欢迎以基金会能够给我一个机会，能够展示出缅甸这一个神秘的国家。谢谢。 唔该晒我哋嘅摄影师同我哋介绍，咁接住落嚟咧，我哋事不宜迟就进行我哋嘅开幕展彩仪式啦。咁首先我哋先请我哋嘅主礼嘉宾出一出场啊！首先有请葡萄牙驻港澳领事馆参赞司曼龙先生，跟住落嚟就系澳门美术协会吴伟坚副理事长。 跟住就系文化局视觉艺术发展处代处长林伟业先生，跟住有请澳门基金会教科文中心郭伟琪处长，然后有请澳门科技大学吴建莹助理教授。 最后当然仲有我哋主席关乐怡先生，仲有我哋嘅唔好意思，仲有我哋嘅主角贡沙鲁。 咁我哋数3、2、1，我哋就开始咯。I count 3、2、1 ，ready？ 3、2、1。 唔该晒咁多位主礼嘉宾，咁多位主礼嘉宾请留步，我哋会有一个大合照留念嘅。 感謝咁多位，跟住落嚟嘅時間，大家就可以參觀下呢度嘅展覽啦，同埋可以同我哋嘅攝影師去交流一下嘅。Thank you。 咁多位，我哋喺隔篱嗰间房度咧，有啲小点啊、餐饮咁样嘅。如果大家想要享用，都可以自由咁行入去噶。Thank you, Sophia.